Fala, guerreiros! Eu sou o Thiago Furacão, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui para mais exploração, mais uma lenda nova trazendo para vocês. Que casa, hein, Thaís? Sinistro, né, Thiago? Pessoal, a gente parou o carro ali, ó. Já seguimos o caminho aqui e vimos com a porta aberta. Não entramos lá ainda, galera. Não entramos, vamos entrar junto com vocês. Gente, pelo jeito, só olhando o telhado aqui, parece que a casa é grande. A casa parece ser grande. Pessoal, passaram essa casa aqui pra gente, a localização, e uma história aí que eu vou falar pra você, cara. Uma história de chorar, cara. Uma história muito triste, né, Thaís? Sim. É, não sei como que a pessoa tem coragem de fazer isso, cara. Morava aqui nessa casa aqui. Na verdade, o dono dessa casa, ele tinha uma filha. E ela acabou se casando e vieram morar aqui com eles. Moravam tudo junto. E esse senhor, ele teve Alzheimer. É Alzheimer que fala, né, Thaís? Alzheimer, né? Alzheimer, uma coisa assim. Aquilo lá que você esquece as coisas e com o tempo vai piorando. Com o tempo vai piorando, você até esquece o nome, esquece os parentes, esquece tudo. E a gente não sabe o grau que ele teve, né, de Alzheimer. E o que foi nos falado é que a filha se cansou de ter que ficar cuidando do pai por causa dessa doença que ele teve, que é uma doença isso aí, pessoal. E ela e o marido dela mataram o senhor aqui nessa casa. A polícia acabou descobrindo, parece que eles foram presos. Não sei se ainda é preso, né, Thaís? Sim. Isso foi o que foi nos passado, pessoal. E hoje eu e a Thaís veio para fazer a exploração. É uma história muito triste porque Alzheimer é uma doença, né, Thaís? Que, sim. Que não tem cura, né? Não. Tem como você, no começo, ir fazendo um tratamento, tudo, mas parece que não tem cura, né? É, ela vai regredir, ela vai... Regredir, né, quando vai voltando. Ela vai sempre avançando. Avançando. Uhum. É, pessoal, é complicado isso aí. A gente tá sujeito a todo mundo a ter esse tipo de doença. Lógico coisas. Que se a gente soubesse que a gente ia ter, a gente procurava muito antes um tratamento, né, Thiago? Mas não tem como a gente saber se vai ter ou não. É, então, mas eu fico triste aí o que a filha fez, hein, Thaís? É. Complicado, né? Triste, né, Thiago? Galera, vamos ver se a gente entra nessa casa aí. Deixa muito like, se inscreve no canal e bora. Pra mais exploração. Aí, pelo que dá pra ver aqui, o matagal tá tomando conta, cara. Tá. Nossa senhora. Só sobrou uma entradinha pra nós Antes entrar. Da gente entrar. Vamos dar uma olhada aqui. Cara, essa casa é gigante. Nossa, Thiago. Nossa, meu. Grande pra caramba. Olha como entrar fora. Sei lá. Nossa, cara, que casa, hein, Thaís? Grande, hein, Thiago? Grande. Pelo jeito ele tinha bastante dinheiro também, né? É, eu acho que uma casa boa pela... Parece que é antiga, né? Talvez a filha foi influenciada pelo marido dela. É, então. Seu pai só tá dando trabalho pra gente, vamos matar ele, não sei o quê, né? Então, vai saber. Vai saber, né, cara? Vai comer baixinho aí. Olha o piso aí, Thiago, já, olha. Cara, gente, eu gosto cara. Desses detalhes, de reparar esses detalhes. Você tem carteira, né? As bolsas de carteira. É, olha. Devia ser a carteira dele. Cuidado com o caramba. Era a carteira dele, a bolsa aqui. Era uma arinha, né? Arinha. Nossa. Olha, tem um armário aqui, Thaís. Olha esse piso. Nossa, gente. Cara, olha aquilo ali. Tava trancado, ó. Tá vendo que a diada tá fechada? Ah, estouraram. Olha a poltrona. Cortina. Que é isso? Que é uma escada, né? Uma escada, cara. Que estranho, né? Olha a cortina, gente. Tem muita coisa aqui dele ainda. Olha aqui. Dele, dela, não sei, né? É. Como eles foram presos, eu acho que daí a casa ficou fechada, né? Eu não sei se invadiram, né? Nossa, cara, olha isso. Olha isso. Olha o piso aqui, dá pra ver a cor que era. Olha ali, Thaís. Que é? Isso pertence, cara. Deve ter documento aí, sabia? Deve ter documento. Nossa, tem um bicho me perseguindo aqui. Tem alguma coisa com o nome dele? Uhum. Uma declaração. Ai, sai, bicho!
Tá escrito aí. Peraí. Ó, eu, o nome dele, portador do RG tal, tal. Emitidor do. Emitidor por. Tal. E do CPF. Então o RG é o CPF dele, o nome dele, certo? Uhum. Declaro para os devidos fins. Nota fina. Perante o IBAMA para registrar o porte do. Ah, da motosserra, que possui. Ah, isso aqui é uma declaração de motosserra, sabe? Antigamente tinha que ter. Eu não sei se hoje tem, mas antigamente tinha que ter porte até pra motosserra, então. Você vê, cara? Porque hoje a gente sabe que de arma tem que ter, né? Deixa eu mostrar aqui pra isso. Tá. Cuidado, tia, que aí é fogo, tá? É, cara, aqui é assoalho. É, assoalho. Ó, galera. Nossa! Olha a cortina, mano. Tem morcego. Tem morcego? Muito. Olha as coisas dele, tá aqui, ó. Uma nossa, cama. Não sei se é dele ou da. De médico, ó. De tá cardiologista. Tem um cartão de banco ali, galera. Ó, bem ali, ó. Ó, mostra aqui, ó. Pessoal, de cardiologista. Deve ser exame que ele tinha que fazer, né? De rotina. É. Vamos ver lá, tá isso? Não. Que desenho, espelho? É. Thiago, aqui, ó, ó, caiu o soalho, não no meio pra cima, tá cheio de... Olha lá. Ah, sim. Aí era um quarto, né? Ei, que bicho, mano. É, esse bicho tá chato. Nossa senhora, passou num raio. Ui, quatro. Quatro. Que aí? Era um quartinho, uma dispensa, né? Dispensa, né? Aqui onde você tá é uma cozinha. Olha, nossa, Thiago, isso é muito grande. Casa, velho. Muito grande. O que era aqui? Muito quarto. Nossa, um quadro ali, tem isso? Nossa. Olha ali, tá caindo ali, cara. Olha, cuidado. Ó, rachadura aqui. Cuidado de cair pra baixo, Thiago. Vem filmar esse aqui. Quer que filme? Você filma lá. Olha. É um quadro, cara. Eu esqueci o nome, Thiago, desse daqui. São Jorge. São Jorge. São Jorge. É, cara. Santo Jorge. A bota dele aqui, tá aí? Dele ou do marido dela, né? É. Olha ali. Olha aqui. O que é essas coisas? É. Agora é de ninho de passarinho, mas será que era de santo, alguma coisa? Ah, possa ser, hein? Possa ser. Aqui é pra fora. Deixa eu ver. Nossa, olha o mapa, tomando conta. Nossa, olha lá o terreirão onde vai deixar a caminhonete, pessoal. Aqui, ó. Tem fogãozinho ali, ó. Ó, fogãozinha. Tem outra porta lá, ó. É. Nossa, mas aqui não dá pra ir não, caiu já, ó. Vamos ver se dá pra... Tem que pular isso aqui. Ai, Thiago, dá medo aí, hein? Que bicho. Vai só você, então. Tô a câmera. Eu não consigo pular. Ah, cara, aqui era a cozinha, Thaís. Cozinha? É. Olha, galera. A outra bota dele ali. Ou lavanderia, né? Tem uma pia aqui, ó. Posso ser que seja lavanderia. É grande, né? Ah, é grande, cara. Olha. Outra dispensa. Pra... Nossa, cara. Tem um banheiro. Dessa lanterna sua aí. Porque legal essa minha... aquela mesinha ali, ó. Qual? Ah, sim. Cara, tem um banheiro assustador aqui, velho. Olha aqui. Nossa, Thaís, tá caindo tudo. Cuidado. Não sei se tentaram roubar. Cara, que banheiro assustador, velho. Ah, aqui é aquele cômodo pro lado de fora, Thaís. Pelo outro lado. Quer ver o piso aí? Ali a caixa d'água ali, ó. Aonde? Você fala? O piso que você tá aí é diferente do que tá aqui. Ah, é mesmo. Aqui é outro piso, ó. É o mesmo do banheiro. Ali era onde eu tomava banho, ó. Tem patente tudo aí? Tem. É azul, tá isso aqui? Legal. Azulzinho, cara. Não quer vir aqui? Ah, eu tô com medo de passar aqui, ó. Daí eu não consegui cair em cima desse colchão. Pula, dá certo. Não, vou não. Aí é um piso compridinho, aqui é um piso diferente, ó. Aham, pera aí. Deixa eu só dar mais uma olhadinha aqui, que eu vou voltar aí. É, galera. Eu acho que ele devia ter dinheiro, hein, Thaís? Chega aqui. Com certeza. Acho que eu vou ter que pular aqui, cara. Eu acho que ele devia ter dinheiro, hein? Cuidado.
Ó, lá é um piso diferente, aqui é outro piso, ó. Você viu que diferente? E aqui, ó, é outro piso também. Bem diferente. E aí, tem assoalho, aqui é assoalho. Assoalho, uma casa grande, né? Cara, vou falar pra você. Triste, né, de ver essa casa desse jeito, assim, abandonada, destruída. Vamos dar uma volta por ali pra ver? Vamos. Só ver como que é essa casa aí por fora, cara. Olha. E o mato tá tomando conta. Tá tomando conta. Caraca, então é isso. Casarão, cara. Top demais essa casa. Nossa, velho. Ô, galera, obrigado, hein, velho. Vocês tá mandando muita lenda show pra nós, mano. Nossa senhora, se a gente não tá dando conta de noite em todas essas lendas que vocês estão mandando pra gente. Graças a Deus, né, Thiago? Eu não lembro quem foi que mandou pra mim, cara, essa lenda aqui, mas obrigado, cara, de coração mesmo. Fora que eles estão pedindo pra gente voltar em muita lenda antiga, né, nossa? É que tem locais, pessoal, que só dá pra ir de dia, cara, por causa que tem locais muito longe, né, Thaís? Sim. E a gente acaba não conseguindo nem à noite, até mesmo por causa de ser lugares muito perigosos também. Vamos ver ali? Vamos. Ó, pessoal, aqui tinha um terreirão, ó. E o carro tá ali. Provavelmente, eu acho que aqui era uma fazenda de café. Pra um terreirão desse tamanho aqui. Pode ser que eu tô enganado. Olha a cena, Thaís. Aqui, aonde a gente foi ali, ó. Tinha um fogãozinho a lenha. Mano, essa casa aqui de noite vai ser muito show, velho. Sinistra, né, Thiago? Ela dá um clima pesado, assim. Pessoal, né? Lá dentro, você fica todo arrepiado, cara. É muito sinistra essa casa, cara. Não é, Thaís? É muito, demais. Dá pra sentir um negócio pesado nela. Será que tem mais alguma coisa pra cá? Que não, né? Tem bambuzal ali, ó. Olha o largato, você viu? Só isso aí mesmo. Mas a casa é show de bola, pessoal, olha. Top demais. Vamos tirar a thumb. Galera, a gente vai tirar a nossa thumb, vai encerrar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa muito like, se inscreve no canal. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou e fui!